pessoal, sou eu, Mariana, e hoje eu vou fazer outro unboxing, né? Eu vou abrir essa caixa que eu comprei pelo Mercado Livre. Eu comprei essas balinhas chamado Bean Boozled. Eu não sei se vocês conhecem, mas são 10 diferentes sabores. E tem duas de cada, né? E tipo, da mesma cor. Aí tem um gosto ruim e um gosto bom. Eu vou fazer esse desafio com meu irmão, já que todo mundo pediu pra ele voltar. Então hoje a gente vai fazer um vídeo com ele. Vamos abrir. Então, gente, esses aqui são os sabores. Tem Stinky Socks, que é meias fedidas, ou Tutti Frutti. Aí tem Lawn Clippings, que é grama cortada, ou Lime, que é limão. Aqui embaixo tem Rotten Egg, que é ovo podre, ou Buttered Popcorn, que é pipoca com manteiga. Aí aqui tem Toothpaste, que é, pasta de dente. Tem Berry Blue, que é... que eu não sei o que é em português. Tem Barf, que é vômito, ou Peach, que é pêssego. Aí tem Canned Dog Food, que é comida em lata de cachorro, ou Chocolate Pudding, pudim de chocolate. Aí tem Baby Wipes, que é lencinho umedecido de limpar bumbum de bebê. E tem Coconuts, que é coco. Aí é Skunk Spray ou Licorice. Skunk Spray é fedor de gambá e Licorice é... licorice. Tá, gente, desculpa, eu esqueci desse. Tem Booger, que é meleca, ou Juicy Pear, que é pera. Aí tem Moldy Cheese, que é queijo podre. Queijo podre. Ou Caramel Corn, que é... que é tipo um... alguma coisa caramelada. Então vamos fazer o desafio. Então, gente, aí aqui vem com todos os sabores, né? Aí aqui tem uma roleta. O que que a gente vai fazer? A gente vai girar. Aí, exemplo, parou no Coconut ou Baby Wipes. Aí eu vou pegar um, meu irmão vai pegar o outro, a gente vai comer e a gente vai ver qual sabor a gente pegou. Então, vamos lá. Então, gente, agora eu tô aqui com o Max. E a gente vai rodar a roleta. E aí tem 10 sabores, né? Tem 10 sabores. Uhum. Sim, tem 10 sabores. Aí a gente vai pegar daqui de dentro a cor que deu. Cada um vai pegar da mesma cor. Aí a gente vai ver quem pega o ruim e quem pega o bom. Mas claro que pode acontecer os dois pegarem o ruim ou os dois pegarem o bom. Então, você pode começar. Beleza, deu no Berry Blue ou Toothpaste. Berry Blue é... alguma coisa, e toothpaste é... é pasta de dente. Então, o Berry Blue é bom e o toothpaste, que é pasta de dente, é o ruim. Então, tipo... é o azul. É. Vai. 3, 2, 1. Isso não é pasta de dente. Eu peguei Berry Blue. Eu também. Bom. É bom. Uhum. Vamos ver. Gostei. Um ponto para os dois. Calma aí. Tá. Pipoca ou ovo podre? Ah, não. Qual é a cor? Bege, meio estranho. Não é esse. Esse daqui é esse daqui, então é... então é tipo esse daqui. É esse meio que meio amarelinho, né? Uhum. Ah, é esse sim. Calma aí, calma aí. Ah, eu tô com medo, vai. Um, dois, três. Isso... como que essa... isso tem gosto de... parece que machuquei uma bunda de um camelo. Ah, que nojo. Eu peguei ovo podre. Porra, também. Veja quem agora. Você. Ai.
não saiu da minha boca. Lime ou long clippings? Não, para aqui, ó. Não, mas a gente já fez esse, então. Não fez nada, não. A gente não fez esse. Caramel corn ou malty cheese? Caramel corn é alguma coisa de caramelo. É, alguma coisa de caramelo. E moldy cheese é queijo podre. Queijo podre. Eu não gosto de queijo, então muito menos podre. Eu gosto de queijo, eu não gosto de coisa podre. É aquele camuflado meio estranho. Calma aí, esse aqui, né? Pega um meio. Calma aí, eu quero pegar um. Eu peguei esse, não tem problema. Eu não chamo, sabe? Calma aí. Eu tô com medo. Que cheiro de bunda. Vai. Um, dois, três, já. Eu não quero machucar. Eu não sei o que é isso. Isso é queijo. Isso é queijo podre. Eu vou comer. Eu não vou cuspir nenhum fora. Eu só cuspi aquele fora, não sei porquê. Só que tá bom. É horrível. Queijo podre. Como é que eles fazem gosto assim? Talvez eles coloquem queijo podre lá dentro. Não. Eu vejo. Quero do Tutti Frutti. Ah, não. Pudim de chocolate ou... Ah, tá. Pensei que tinha caído no preto. Que é... Tá. É, pudim de chocolate ou comida de cachorro enlatada. Qual a cor desse bagulho? É marrom. Cara, eu tô com muito medo. Calma aí, deixa eu só tirar aquele gosto, pai. Cadê ele aqui? É isso? Nossa. Esse aqui. Nossa, que feio. Não gostei. Calma aí. Ah, vai, você fala já. Um, dois, três, já. Isso é bom. Pudim de chocolate. Uhum. Bom, gostei. Uma delícia. Não é delícia, eu não gostei, só que eu gostei. Eu gostei. Vai, não. Sorvete. Vômito ou pêssego? Que delícia. Eu pô. Oi, qual a cor? Camuflado, branco e bege. Não, camuflado, laranja e vermelho. Já é nojento assim, belo, né? É verdade. Eu quero esse daqui que tá todo branquinho. Só que não é esse. É sim. Não é não. Aham. É camuflado. Eu sei. Entendeu? Não é a mesma coisa. É sim. É esse daqui, ó. Tá bom. Tá bom. Ai, meu Deus, eu tô com medo de pegar vômito. Não, se eu pegar vômito, eu vou vomitar. Não vou não. É vômito ou o quê? Ou pêssego. Quero pêssego, por favor. Deus, seja pêssego. Seja Jesus já. Quero vomitar. Essa é a pior coisa que eu já... Primeira na vida. Tu vomita. A sua garganta fica... quente, meio estranho. Não é bom. Isso não é nem um pouco bom. O que não saiu da minha boca, eu... Vai. Minha vez, tá bom. Ai, tô com medo. Não gostei já disso. Já foi. O que eu peguei já foi. Pode de novo? Pode. Ah, então tá bom. Pipoca ou ovo podre? É esse aqui, não é? É o camuflado. Não. É sim? É isso. Ah, não. É o amarelo. Calma aí, é esse daqui, não é?
Deixa eu ver. É isso, é. Acho que não tem outro. Eu não quero. É que bom que não tem. É tomara que não tenha mais nenhum. Tem. Outro. Iba, adoro. Meu tem bolinhas. Eu também. 3, 2, 1 e já. Bota na boca. Ah, não. Pipoca falou. Esse é o pior que tem. Não, não, o fome tá pior. Posso cuspir? Pode. Posso cuspir? Não, não cospe. Pode. Não cospe. Não pode. Deixa eu rodar esse bagulho logo. Fraca. Não pode cuspir. Não vale. Nunca mais pode cuspir. Tá, agora é limão ou é grama? Grama cortada ou limão? Não gosto nenhum dos dois. Só que eu prefiro. Grama. Caô. É, eu prefiro limão. Qual é? É o verde, o que você acha que é? Não, é que tem dois verdes. Tá, só que verde sem estar camuflado. Pronto, você pegou. Pronto. Ah, esse camuflado parece um meleca. É porque é meleca. Calma aí, deixa eu beber água. Cara, olha quanta água você ainda tem. Legal. Depois eu posso pegar mais água. Não? Vamos, 3, 2, 1. Grama. Eu conheço o gosto de grama. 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 Delícia. Sou uma vaca. Não é tão ruim assim. É sim. Eu comeria isso pra tudo. Não, mentira, eu comeria não. É só isso, vou dar. Não, você. É sim. Ah, sim. Quero tudo de fruta. Coco ou lencinho umedecido de bambu de bebê? Adoro os dois. Eba. Vamos. Como é isso daqui? Um, dois, três, já. Isso não é coco. Isso tem gosto de shampoo de Johnson, baby. Bumbum do neném. Bumbum de neném. What the fuck? Deixa eu me mexer. É aquele gosto meio, tipo, meio... Não, mais um cada. É, mais um pra acabar. Não, tem que ir todos eles. O preto. Já foi o preto. Não, vamos não, a gente não esse daqui preto. É o marrom. Não, mas esse daqui. Só tem um preto, então deve ser tipo. Só tem um preto? Tem dois. Ah, não, cara. Isso parece pedra de destino. Gente, é licorice, que é aquela balinha muito azeda, sabe? Aquela balinha. Anis. Que é? Anis. É anis, isso, anis. Ou é aquele cheiro que sai do da bunda do. Pavão. Não, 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 vovó. É do gambá. Sai da bunda do gambá. Eu não sei se sai da bunda, eu saí de um buraco especial, cara. Aquele vapor, não. Se eu pegar esse gambá, eu vou morrer. Tem cheiro de gambá. Eu vou tentar não. Tá. Eu vou tentar não. Vou tá. Tentar não react. Não react. Tá bom. Vou tentar não reagir pra isso. Um, dois, três, já. Eu não quero morder.
muito medo. Vamos lá. React. Yes, yes. É balão. Não, o meu caiu. Ah, não. Meu Deus. Yes. É horrível. Tem gosto de cu. Só que não tem brama. Socorro. Eu não vou morrer. Já tem gosto ruim. Vai? Delícia. Vai. Oh, odiei. É horrível. Tá aqui o vômito. É... vômito mesmo. Você pegou o bar? Você pegou o bar? Não, eu não peguei o bar, não. Eu peguei com o bar. Você pegou o bar? É uma delícia. Não cospe. Não cospe. Come. Não dá. Não cospe. Fraca. Me deu sua água. Não. Falta mais um, você tem que rodar mais uma vez, e acabou. Fraca. Não consigo. Vai, roda. Vamos fazer tem essa. Tem que última. Dar todos. Essa última. Ó, oh, já foi. Flash. Rapidinho, já foi. Esse já foi o da pasta de dente? Sim, foi os primeiros, acho. Ah, foi. Teve butter popcorn, teve esse. Uhum. Não teve esse. Teve sim. Não teve, não. Vômito! Ah, teve. Esse aqui já teve. Não quero fazer aquilo de novo. Esse daqui não teve. Não. Esse aqui já teve, esse daqui já teve. Então faltam dois. É. Vai. Vamos fazer. Você quer ser qual? Juicy Pear ou Tutti Frutti? Eu quero... qual que você vai querer? Qual que você quer? Eu quero Tutti Frutti. Tá, então pega pra pedra tesoura. Tá, então a gente tem... é, sim, você quer esse. Não, eu quero esse, pô. A gente tem que fazer pedra pra tesoura pra ver quem não, que quer. Não, você não tá entendendo. Tipo, então tá, você é esse. Aí a gente vai fazer pedra pra tesoura. Se você ganhar, vai ser esse primeiro. Se eu ganhar, vai ser esse daqui primeiro. Tá, então qualquer um pode fazer primeiro. Tá, você é o verde. Pedra, papel e tesoura. Pedra, papel e tesoura. Pedra, papel e tesoura. Pedra pra ver tesoura. Pedra pra ver tesoura. Tá, beleza. O verde é primeiro. Ah, não, eu não quero. Tem que ser. Bom, vai ser delicioso. Gente, é pera dois. Ou meleca? Eu vou te dar o maior, porque você é maior. Mentalmente, eu acho. Ai, vamos. Eu tô comendo, eu não quero comer. Só tem esses dois? Sim. Ah, não, tem mais um. Rápido, eu não quero ficar com isso na minha mão. Vai estar cheiro de meleca. Só vou ter um pedacinho assim, sabe? Que delícia. Vamos, 3, 2, 1. Isso não é meleca. Eu tô com medo de comer isso aqui agora. Isso é pera. Isso é uma delícia. É muito delícia. Eu tô falando sério. É muito bom. Feliz. Tá bom, agora volta, volta esse multicolorido. Eba. Eba. Eu queria esse desde o começo. Eu não queria nenhum desse no começo. E aí? É Tutti Frutti ou meia fedida. Meia fedida não, nem deve ser tão ruim assim, eu acho. Eu 3, não quero comer meia fedida. Calma aí. Eu não engoli aquele. Vai comendo você. Não. Você não quer comer? Não. Vai. 3, 2, 1. Bora! 3, 2, 1. Vai. Tutti Frutti. Tutti Frutti é muito bom. Eu prefiro a pera. Você vai cair, você vai catar e vai comer. Pega isso e come. Obrigada por terem assistido. Se vocês quiserem mais vídeos desse tipo de coisa, vocês comentem, porque esse tipo de vídeo que o Max gosta de fazer. Então, tipo, se vocês têm alguma recomendação, mandam pro canal, coloca nos comentários que a gente vai lá, compra. E aí o Max tá pra fazer com a gente, né, Max? Sim. Então tá bom. Tchau, tchau.